Salve aí, rapaziada, Bocão GFM 001, iniciar mais um vídeo pro canal. Galera, esse vídeo aí, a gente vai estar aí na patinete fazer a entrega mais uma vez. E pra quem não é inscrito no canal, se inscreve agora, curte, compartilha, comenta, faz seu comentário. E eu vou fazer um videozinho aqui, o próximo aqui, mostrando algumas coisas aqui na lacra, na patinete tá arrumando ali, entendeu? Tamo junto. Isso aí, dá sequência no vídeo aí, PH. Eita, que estrava logo cedo, que nós estamos guiando já, só é lá. Bota, seu menino. E vem o pai embutando. Muito tempo que eu estou longe de casa.
Bota não? Bota, macho. Bota, pai. É sério. Vou botar pra te machucar! Mandei o povo morar na beira da pista? Pois tá certo, pois tá certo! Toma aqui de novo! Mandei sabe o que? Deixa eu confirmar! Aê! Gosto disso! Eu gosto disso! Mano, Deus, não escuta isso aqui, ó! Sabe o que que escuta? Ah. Isso aqui, ó! Deixa eu te dizer uma coisa! Olha que na foto do cliente eu vou botar! Mas é pra dar um suporte, você falar, tá despedido. Olha, ele filma com o telefone assim, velho. Ai, vocês veem a sensação que eu sou, todo estranho, torto. Uma rádio arame. Dentro do prêmio. Ó, tu e as tetas. Ó, malatetas. Ainda acabou pra você, mano. Uma emoção. Tá bom. Eu quero gravar, não. Vou gravar, outro. Quer gravar, ué. Bota, pai. O povo quer ver. Grava. Grava. Bota. Ele é que não sabe. Você não sabe a zoada que ele escutou do lado de lá. Então bota. Quase atropelei umas velhas ali, pensei gravar. Duas mulheres juntas na beira, tá meio escuro. Opa! Que mulher doida, uma hora dessa, gente. Bota uns capacetes, ciclismo na cabeça. Pode ouvir um mongol deixa atropelar. E depois nem reconhecer o corpo. O capacete, a gente vai ver a cabeça. Essa braba homem na cabeça, quando a história. Thank you.
Gosta ou não gosta? O caminhão já parece de brinquedo, o cara ainda fica brincando. Gosta demais, Vinícius. Ô, ele é esquisito mesmo esse carro, velho. Você é doido. Só pelo seu prazer, hein, vagabundo. Você gosta, não é hein? Pouco, não. Meu Deus. Aí, ó, tá vendo? Tá vendo? Você tá vendo? Tudo... Seu irmão, tá vendo? Toda vez que eu te entrego um espetáculo de automóvel, te entrego ele limpo, no grau. Ontem eu peguei esse carro lá dentro do barracão, essa porra aí tá queimada. Filho. Tava não. É novo. Tava não. Tava queimado, sim. Na hora que nós fomos fazer a entrega. E eu falei pra você que você tinha que arrumar. Né? Aí nós saímos pra... de noite... Eu com a tocha queimada é a mesma coisa, eu não tá bom, só. Você tava meio... É, ué, mesma coisa eu não tá assim, entendeu? É, tá bom. Você vai massa, Pivetão. Treta maior é quando Jesus voltar, meu velho. Ó, Pivetão. Ah. Agora você vai massa aí, ó. Tá vendo? Eu fiz um monte de adesivo pra pegar aqui atrás, um cada viagem. Eu não aguentei não, tá aqueço tudo ali. Nem que se for pra dar só essa viagem, não, tem, não dá nada não. Depois eu vou tirar. Não gostei do jeito que isso ficou aqui não, já vou falando. Mas as frases é massa. Não dá louco, mas é divertido, certeza. Agora esse aqui vai ficar uns dias só, esse aqui, ó. Olha lá pra vocês verem. Hã? Só pro meu prazer. Deitar um print aqui. Cachorrada sem massagem. Eles vão fazer o apanhar da mulher, esses meninos fazendo essas frases aí, mas não dá nada não. Acostumado a apanhar mesmo. Hã? Só você que é casado, meu velho. Tu ia perder, ó. Aqui. Tu ainda sabe nem passar pretinho mais não, se tu pô, passa... quem passou nesse pneu aí foi o Cidro. Ah, então tá explicado. Aqui tudo é eu. Tá pronto ainda não, meu velho? Tô fazendo serviço pro carro não pegar fogo. Então pronto. A chave geral tá desligada? Tá. Então tá bom. É, galerinha, eu queria que vocês estivessem aqui, vocês estão vendo aquela cena lá que eu vejo é ao vivo. Porque pela câmera é uma coisa, pessoalmente tem boca não. Pessoalmente não tem boca. Aí o gordinho bebendo uma Coca Zero. Se liga. Ó. No grau. Bora pra última entrega. Cachorrada sem massagem. Fala aí, rapaziada. Finalizar aí mais um vídeo pro canal. Esse vídeo aí foi top, a gente fez mais umas gravações aí, indo pra lá e pra cá no caminhão. O pessoal vê aí a imagem que a gente vê no dia a dia. O caminhão por foto é uma coisa, por vídeo é uma coisa, pessoalmente é outra. Eu mostrei pra vocês de longe, pra você, dá pra ver assim mais ou menos a altura dele de longe. Quanto mais de longe a patinete vem, mais ela apresenta mais alto. Por isso que a gente gravou de longe, porque toda vez a gente grava mais assim, ó, mostrando assim. Então não dá, dá pra ter aquela noção, né? Falou, galera, então é isso aí, o próximo vídeo, que eu já gravei também, foi botando carreira aí na patinete, mostrando aí umas músicas que a gente escuta, que o pessoal do Instagram fica perguntando muito, só porque tem que botar uma divergência na música ali, porque senão dá direitos autorais, e agora eu vou gravar mais um vídeo aqui, mostrando uma novidade aqui que a gente montou na Lacraia, o patinete também tá ali mexendo uma novidade, a Dodge tá ali. Falou, galera, então é isso aí. Obrigado aí todo mundo aí por ter visto mais um vídeo até o final. O Pai do Céu possa abençoar todo mundo. Deixe seu like, curte, compartilha e até o próximo vídeo. É nóis. Deixe seu comentário aqui também, que o bambu vai gemer. É nóis.